país de apazão. Anima a malta. É assim ou não é, Lamarante? Exatamente. Tudo bem? Tudo bem. Bem disposto. Olá a todos. Bem. Eu devo dizer-lhe que isto é um marco na minha carreira. Entrevistá-lo. Ah, é? Porque os Diapasão fazem parte da minha vida desde provavelmente 1980, que o meu avô adorava Diapasão. Ainda bem. Está tudo bem? Adorava? Adorava. A música, infelizmente, pois, okay. Infelizmente já não está connosco. O que é que vocês têm feito? Sei que lançaram um novo álbum em 2019, à espera de o levar para a estrada em 2020, mas tal não foi possível. É assim, desde o dia 14 de março, não é? Que até agora nada podemos fazer. Não tiveram mais concertos? Não. Aproveitaram para fazer novas músicas, apesar de terem acabado de lançar um disco? Sim, eu fiz algumas, sim? Para não dizer muitas, não é? Bastantes. Bastantes. E agora, há concertos marcados ou não? Ah, mas só para 21, não é? Só para 2021. Exatamente.
tudo o que havia para fazer em 2020 e ficou sem efeito. Pois, é aquele ano, fazemos uma ponte, não é de 2019 para 2021. E este tema que nos trouxeram? É do álbum que nós gravamos, portanto, em 19. Eras tu? Eras tu, a Madalena. Já não é? É, acho que sim. Acho que sim, não, eu não sei, eu acho que eu quero acreditar que sim. Marante, quer apresentar-nos a sua banda, por favor? Temos aqui o Bela Baixo Nelo. Olá. Temos ali o senhor Filipe Rodrigues. O Armando. Olá, Armando, baterista. Ali Jorge Marante. Olá, Jorge Marante. Exatamente. Então, são irmãos? Não, eu por acaso gostava. Não, é meu filho. É o filho. É um bocadinho mais alto do que eu, mas não é muita importância. Pois não. E aqui o meu amigo Joca, que é meu primo. Olá, é, tudo em família, não é? Sim, sim, este é mais família do que o meu primo. Marante, vocês ainda vão voltar a este palco e vão tocar-nos um dos vossos maiores hits, que é a Bela Portuguesa. A Bela Portuguesa. Quer cantar um bocadinho comigo, não? Vamos lá. Vamos? Vamos lá. Então vá. Eu sei, és a linda portuguesa com quem eu quero casar. Já corri mundo. Ainda bem que eu não canto, não é? Quero ficar. Muito obrigada. Muito obrigada, sabe que agora vamos para o intervalo. Sabia? E voltamos mais daqui a bocadinho com os Diapasão. Até já, é curtinho, é curtinho, é no instante.